Bom dia, boa tarde, boa noite. Você que está vendo esse vídeo ou pela manhã, ou pela tarde, ou à noite. Hoje é 11 de 5 de 2018, 7h48 da manhã no Rio de Janeiro. Eu estou dando uma olhada aqui, pessoal, no UAUEP. Eu fiz o download dele e baixei aqui no notebook. Eu estou olhando aqui os ganhos instantâneos e a partir da receita de maio, né? E olhando aqui os valores. Eu vou subir aqui bem devagarinho para você ter a noção da partir da receita de maio até 10, né? Aqui a 9, até o 9. O total lá em cima do 10 dá 26,2350, total 47, né? Aqui em cima já dá, no dia 9 dá 11, total 29, no 8 dá 11,6350, total 30, no 7 a receita dá 24,587, lá embaixo, dia 7, né? Dá total 47. 30, aqui, a partilha semanal da receita, abril 30 até maio, né? Do 6, até dia 6. O ganho instantâneo, né? Lá 254,4312. Total 442. Moeda 8884. Partilha, receita, dia 6. E assim ela vai. Assim você vai conferindo, subindo aos poucos para você entender essa receita aqui, sua partilha de ganho do mês de abril, maio. Vamos ver aqui, ó. Estou chegando ao 4, chegando no dia 3 de maio. Você vai vendo o resultado. Estou fazendo aqui bem devagarinho para você ficar por dentro. Aqui são os ganhos instantâneos. São as receitas do mês, do dia. Aí tem tudo aqui, ó. Tem o shopping, ir às compras. Games, joguei games. Tal, que eu não liguei, fazer ligações. O Smart Slide está ativo. O Smart Web está ativo. O app Web Use está ativo. Fazer o bem. Doe gold, quer dizer, doar. Está ativo. Aí eu vou descendo, vai diminuindo. Eu estou aqui na partilha da receita mais dia 1, né? 34, vou subindo. Partilha mensal. Essa partilha mensal, você está vendo aí agora da receita abril. Estou aqui, ó. Deixa eu ver se dá para eu marcar. Acho que não. Você está vendo aqui. O abril está de azul aqui, né? Está de azul, né? O ícone, o símbolo do AWEP está de azul. Total. Deu aqui, ó. 1.310,2284. Abriu. Partilha, né? De receita. Abriu, mês de abril. Vamos lá. Até 23 aqui, chegando aqui, ó. Partilha semanal da receita. Abril 23 a 29. Total tá lá 180. Ganho instantâneo, shop, papapá. Vou subindo. Vamos ver. Você vai compreender. São os ganhos. Aí são os ganhos que eu ganho no app. Que eu venho ganhando. Não só eu, como você que tem ele instalado aí no seu celular. E você pode fazer o download dele também para o PC e o notebook, aonde você vai lá na função suporte, lá na parte principal, você entra pelo teu PC, né? Lá na extensão que você já instalou com o Firefox ou com o Google. Aí na opção PC está lá fazer download do app. Você clica, ele vai baixar, ele vai instalar, normalmente já vai instalando, normalmente, e você vai ter o aplicativo no teu PC ou notebook. Vamos lá, subir aqui mais, partilha da receita abril 28,
estatal 7, instantâneo 7, lá em cima, né? Embaixo 32, ó, dia 27, 35, eu vou subindo, dia 26, abril, né? Total 43, dia 25, tô indo aos poucos. Lá, deixa eu ver quantos minutos já tô passando aqui nesse... Pronto, isso aí, ó. É que travou um pouco aqui. É dia 24, no total 85, 16, 39. Esses são os ganhos do mês de maio, mês de abril. Vou subir um pouco aqui, que você já viu, se eu descer dia 22, estou ainda em abril, né? Abril. Vou subir aqui, 18, 17... 16, vamos lá, ainda abril, 15, 14, vamos lá, 12, dia 11, ainda mês de abril. Próximo mês, abril, 2, abril, até dia 8, abril, receita abril. Então, 5, dia 4, dia 3, dia 2, dia 1, março. Agora vamos entrar no mês de março, entendeu, pessoal? E assim, se eu for passar, você tem a receita de dia a dia, de domingo a domingo, de sábado a sábado, de segunda a segunda, a receita, entendeu? Aqui eu fiz aqui rapidinho para você dar uma olhada e você compreender como funciona. Se você tem no seu notebook aquele a TubeCast, você pode baixar ele e você pode fazer essa videoaula aqui, ó. Vai entender. Então, pessoal, vem aqui até aqui, ó. Vamos até logo o mês de março, ou até o final. Dia 27, dia 28, você já entendeu. São os ganhos. Ganhos instantâneos, onde você vê o vídeo. Tem um vídeo que passa de 30 a 30 minutos. Ele tem entre 10, 6, o máximo que ele deve ter é 15 segundos. São anúncios, são propagandas. Tem os games também que você pode baixar através da Fiber e completar os níveis e você ganha moedas também. Tem esse Talk aqui, são ligações que você pode fazer para qualquer outra operadora, qualquer telefone fixo do mundo, por apenas 9 cents, que é de dólar, que é 9 centavos. Nossa moeda, seu 9 centavos. É, o Smart Web é a extensão que você vai colocar lá, baixar no PC ou no notebook. O App Web Use, né? Você vai, tem que ativar a instituição de caridade. Você tem que ter uma instituição de caridade adicionada junto ao app. Junto ao app. Para você ter os ganhos diariamente, entendeu, pessoal? E a tela, né? Que é esse Smart Slide aqui, ó, que é importante. Essa tela tem que estar ativa. Toda vez que você for ter acesso ao teu celular, vai ter um anúncio. Você só desbloqueia. Esse anúncio aí, você também está ganhando através desse anúncio, que é o Smart Slide. Então, 22 de maio, está aqui os ganhos. Estão todos aqui. E assim vai. Se eu for ficar passando, eu vou passar o ano inteiro aqui. São os ganhos que eu ganhei. E você também está ganhando a partir do momento que você instalou no seu celular o aplicativo. Obrigado, pessoal. Um abraço. Edinaldo Silva. Tentei fazer o melhor. Espero que você compreenda.